dada a importância devida a dois componentes que eu vou mencionar aqui agora tá? e que são tão importantes demais. Ele influencia muito o secundário do trafo. Tudo que se fala é o seguinte, relé do grill tem muito assunto, né? O relé do trafo, relé de potência do trafo, tem muito assunto sobre ele. Tá? Inclusive, como testar e tudo mais. Isso aí realmente tem muito, tem muito material sobre ele. O relé do prato, Aqui o relé do prato, tá? o relé do motor, na verdade, o motor do prato, né? Nós temos muito assunto sobre ele. E quando se trata deste relé aqui, ninguém fala, né? Não se dá muita importância e ele é muito importante. Veja bem aqui, ó. Do lado desse relé, eu tenho um termistor, tá? Qual é a importância desse termistor interligado com este relé? Pra que que ele serve para que que ele está aqui na placa tá certo a gente vai descobrir para que primeiro o que eu quero mostrar para você é o seguinte ele está presente em placas de microondas com fonte chaveada e também em fontes lineares está aqui ó veja aqui ó isso aqui é uma fonte linear uma fonte antiga tá não é nada moderno eu não sei porque a gente encontra esse material. Olha essa placa aqui, ó. Vamos observar aqui, ó. 5 do 7 de 2008, ó. 5 do 7 de 2008. está aqui ele presente, ó. Bastante tempo. Muito bem, Giovanni, agora começa a explicar para que serve esse carinha. Bom, para me explicar para que que ele serve, primeiro vou ter que ligar ele aqui, tá? Então, vou alimentar essa placa, dar o start e mostrar um segredinho para você que você vai entender. Não se testa de qualquer jeito este relê. Ah, eu vou testar ele na placa de qualquer jeito? Não. Primeiro que você observa que ele não tem aqui os acionadores em cima, como este aqui, ó, ó. Este aqui o, o chaveador tá aqui em cima, os acionadores dele, ó, né? Isso aqui é como se fosse uma chave, né? um liga desliga. Aqui, ó. Só que esse não tem. Primeiro como testar? Você vai descobrir, vai ficar surpreso que quando este relé apresenta problema, ele te dá uma dor de cabeça terrível. E como você vai testar ele agora? <laughs> Se você não tem conhecimento, não mexa, tá? Isso aqui é para quem está entrando na área e já tem um conhecimento aí, já, já assistiu vários vídeos e tal. Toma cuidado com o choque. Esse fio que você está observando aqui é simplesmente um fio que eu coloquei aqui porque essa membrana ela deu um problema e ela, ela funciona todas as teclas, menos essa aqui. Então, ó, coloquei uma chavinha aqui para facilitar também. Vou alimentar a placa, tá? Estou utilizando aqui uma tomada com lâmpada em série. Ó, liguei a placa, a tá? placa está funcionando perfeitamente. Agora o que, que eu vou fazer? Vou virar aqui para a gente poder fazer o teste. Só lembrando, o teste ele é feito, veja bem, na hora que você aciona, eu preciso mostrar onde é que eu estou medindo para você. Se eu não mostrar, se eu só falar, você não vai entender, né? Então eu preciso mostrar para você que é para você entender. Seguinte, ó, eu vou medir aqui agora. Tensão em corrente contínua para você descobrir como mede esse relê. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, ó, descer, né? Tá aqui, ó, contínua. Onde eu vou medir? Onde ele é alimentado? Deixa eu só afastar um pouquinho para trás. Esse aqui não é um vídeo com pressa, não, tá? Esse aqui é um vídeo de, de estudo, não pode ser na pressa. Quem tiver com pressa, você pode assistir depois, tá bom? Inclusive eu já tirei eles aqui, ó. Os, relays, o, o, os dois componentes. O relê tá? e o termistor. Então, aqui. Agora, vamos medir. Sem mais delongas. Coloquei em tensão contínua. Vou acionar a placa. Deixa eu mostrar aqui em outra placa onde eu vou medir. Senão, você não vai entender. Vou acionar a placa. Tá aqui, ó. Está aqui os dois relês, né? Esse é do prato e esse aqui é o relê termistor. O relé do termistor. Então, vou medir ele. Como é que eu faço para medir ele? Onde ele é alimentado, ó. Ó, esse relé alimentado aqui, ó, tá? Com 12 V como os outros aqui, ó. Esse é o relé termistor, este aqui é o relé do prato e este aqui é o relé do transformador, relé de potência do tra trafão. lá. Esse aqui dá para medir continuidade em cima, esse aqui não, vou medir aqui, tá? Sendo que nessa placa. Primeiro para medir, eu preciso ter o quê, gente? Eu preciso estar com a minha placa, tá? Eu preciso estar com a minha placa com Aqui, ó, com o soquete da chave de porta acionado. Eu coloquei aqui uma pouquinho aqui, ó. Ele já acionou. Agora eu vou fazer a medição. Para medir aqui, eu vou acionar, vou dar o start aqui na, na membrana. Só que antes eu vou fazer o seguinte, ó. Vou colocar aqui, ó, na pinagem certinho, tá? Vou startar o microondas. Você viu o que aconteceu? Foi muito rápido. Deixa eu desligar. Presta atenção. Já estou com o, com o multímetro, tá, na alimentação do relé termistor. termistor. Você viu o que foi que houve? Aconteceu um mistério, tá, que durou meio segundo, apenas meio segundo. Para que que serve isso? Você vai começar a entender. Antes eu vou fazer o seguinte. Você viu que eu, você vê, você viu que eu dei o start? Vou manter aqui, só aumentar aqui o tempo E vou aqui medindo o relé do trafo Tá aqui ele, ó, ó 10.8 volts Na verdade é 12, né? Mas aqui ele tá mandando 10 volts Esse relé aqui, na verdade esses, todos os relés de micro-ondas Eles funcionam a partir de 9,5 Ele é acionado a, partir, a bobina a partir de 9,5 volts, tá bom? Então aí 12, 10 tem uma tolerância Você entendeu? Coloca uma coisa na cabeça Você entendeu o quê? O, o relé grande é acionado junto com o relé termistor ao mesmo tempo. Porém, o relé grande, que é o relé do transformador, continua armado, acionado. Já o relé termistor, ele é cortado em meio segundo. Agora, por que ele é cortado em meio segundo? A gente vai entender no quadro, tá bom? Não dá para explicar aqui, vai ser no quadro a partir da nossa Videoaula parte 2. Essa videoaula não pode ser explicada em uma videoaula só, vai ficar muito longa e nem todo mundo tem paciência de assistir uma videoaula muito longa. Agora você vai entender lá no quadro